Fala galera que cai na internet, tudo bem com vocês? Então galera, mais um vídeo pra vocês. Pior que eu nunca fiz aqui no Resort Premium. É que toda vez a minha mãe me pede pra eu tomar banho direito. Olha, isso aqui é a geladeira, isso aqui é tudo. Eu tô sentado aqui. Olha, sinceramente não foi isso que eu precisava. Olha, a gente vai fazer as vantagens de acordar do despertador. Então, galera, quando eu boto o meu despertador pra ficar alguma coisa, mas alguma coisa que eu seja outra, né? Então, nesse exato segundo, eu quis fazer o melhor que minha mãe pediu, para tomar banho de madrugada e comer salgadinho escondido de madrugada. Minha mãe nunca fazia isso quando eu era criança. Olha, simplesmente, galera, não é mais isso, né? Porque toda vez, olha, a gente vai fazer as vantagens de colocar o despertador. Primeira, que a noite estou acordada para descobrir que a minha mãe comeu besteira de madrugada. Se fosse eu já tinha feito isso, né? Olha, quando eu tomo banho, aí quando eu desperto meu celular, eu vou pra praia, aí vai despertar 7 horas. Aí se for 7 horas da manhã, eu desperto no horário certo. Galera, não é simplesmente que eu falo isso, né? Simplesmente se sua mãe tivesse alguma coisa, seria mais uma arma mortal na mãe dela. Por acaso minha mãe já usou mais de 1000 vezes comer besteira. Gente, eu não sei nem que é besteira. Ainda mais, vamos fazer a primeira coisa. Olha, quando eu levanto de madrugada, aí eu vou ter que fazer, aí minha mãe vai ter que me chamar para arrumar a casa no exato segundo que ela vai pedir. Eita, que horas são? São 7 da manhã. Acho que tá na hora de ir pra aula. Não, pera. Pior que a gente tá no resort, né? Pior que não tem aula quando eu vou no resort. Mas pelo menos... eu vou levantar cedinho, né? Ô, moleque! Vem me ajudar a arrumar a casa! Não, mãe, eu tô dormindo! Me respeita que eu sou sua mãe! E vem! Não, velho, tudo é nessa casa! Galera, eu simplesmente a minha mãe me ajuda a arrumar a casa. Quando eu tô assistindo TV é a mesma coisa. Me pedindo pra arrumar a casa sem ajudar. E o pior é que eu nem sei ajudar minha mãe sem fazer alguma coisa. Mas imagina se sua mãe tivesse um chinelo que ia atacar mais alguma coisa que faz de outra, né? Olha, pois é, galera. Então, bora fazer o segundo passo. A primeira é quando eu tô dormindo, aí eu vou acordar de madrugada, 5 horas da manhã pra ir pra aula, aí eu vou saber que eu tô de férias. E o pior é que minha mãe sempre me ajuda a arrumar a casa antes das 5 horas da manhã. Eu nunca fazia isso. Mas bora ver, minha mãe é bem certa. Ela me ajuda 4 horas da manhã, o que eu pedi pra ela. Então não pode ter, né? Porque essa é a última coisa do mundo. Pior que a segunda parte. Bora ver a segunda parte. A primeira é que a minha irmã mais velha não sabe fazer. Segundo passo é que o meu irmão suja, faz cocô e ele vai no banheiro, suja o banheiro, aí eu que vou ter que limpar. Mas imagina, eu vou ter que limpar. Ô moleque, teu irmão cagou no banheiro. Não. Essa é a primeira parte. Olha, a segunda parte não sabe mais fazer isso. Bora ver a terceira parte, que eu nunca fazia isso. Quando minha mãe me pede para eu comer 1 hora da manhã, mais ou menos 5 horas da manhã, antes das 2 da manhã. Então, se eu tivesse na festa, aí a minha mãe me ligava, aí ela falava: ô moleque, vem pra casa agora, porque eu sou sua mãe, você tem que me respeitar. Luan, mas eu tô indo pra festa. A senhora que sabe, porque eu respondi ela uma vez e eu nem sei se respondi outra. Mas ela me deu um tapa na cara. Galera, a reação que minha mãe teve não pode ser isso. Mas a gente vai ver se minha mãe tivesse um par de chinelo. Ô moleque,
vai lá na farmácia pra mim e compre um Decojetson. E se tiver remédio, traz 3, tá? Tá bom. Oi, moço. Olá. Você tem remédio Decongetson? Olha, senhor, aqui temos 2 Decongetsons pra febre. Então, minha mãe tá com diarreia, então por isso que não, assim, o que sabe que você quer dar pra ela, acho que esse remédio é com diarreia. Ah, então eu vou dar pra ela, né? Fazer o quê? Ô, moleque, já trouxe o Decongetson? Assim, tá assim, mãe. Ô, moleque, me tira uma dúvida. Será que pode tomar esse remédio com diarreia? Então, mãe, eu recomendo tomar com água. Mas a senhora que sabe. Mas eu que comprei o Decongesco mais uma vez. Olha, que eu quis fazer alguma coisa que seja. Mas então, família, esse foi o vídeo. Essa foi a última parte do vídeo. Olha, amanhã tem mais vídeo, hein? Sobre as situações parte 2. E se inscreve no canal e deixa o like para me dar uma força. Até amanhã no próximo vídeo. Tchau!